Gerardo Melo Mourão, Invenção do Mar, Canto Sexto. Todos os sonhos se sonharam no sonho do príncipe sonhado. Flutuavam as bandeiras sobre as crinas dos cavalos, e os porta-estandartes abriam a entrada das terras desejadas. Soldados e cavaleiros, ao partirem, partam sempre com a minha bandeira à frente, erguida em seu pendão, firmada em cordas de linho. Este era o regimento das ordenanças do infante, também constante nos alvarás de Dom Sebastião, e as entradas a labirintos de infiéis, e as conquistas de terra se chamaram bandeiras, e os aventureiros do rei, nessas surtidas, geraram na outra banda do mundo os Borbas Gatos, Dias Pais, Anhangueras e Raposos Tavares, Garcias Dávilas e Pedros Teixeiras, Luís de Pisa Botelho Mourão, Amador Bueno, o aclamado, e seus nomes são catálogo das léguas do Brasil, bandeirantes das bandeiras da Bahia, bandeiras de Pernambuco, bandeiras do Pará, do Rio de Janeiro e, maior que todas, a juba das bandeiras de Piratininga. Marqueses das marcas d'água salgada, Mendeçai e os Albuquerques fincaram os padrões das ribeiras do mar, e as atalaias de pólvora e chumbo e lanças de ferro nas fortalezas da costa, cinturão e cartucheira e peito de taipa e pedra do país, das latitudes, longitudes, léguas a l'oeste. Eu, poeta, vi os pergaminhos, as iluminuras, vi nos mosteiros, torres de tombos e museus do Papa, as bulas do Gênesis dos mares e das terras, Romanos, Pontifex, Intercoetera, Tordesillas e as outras. E o rei de França teve a audácia de pedir uma cópia do testamento de Adão. Eu, poeta, senhor rei, eu, escrivão de Jerusalém, tabelião do cartório de Belém de Judá, notário, protonotário dos caldeus, cronista de Ítaca e escrivão de Troia, dos registros de notas de Babilônia, Egito, Assíria, vi o inventário de Deus, o patrimônio de São Pedro, as doações de Constantino, letra e signo de seu punho, e li nas noites de poeiras e crateús, à luz de velas, à luz de lamparinas de lata, feitas por mestre Chico Bento, oficial flandreiro, e à luz de estrelas, nos engenhos da Canabrava e da Serra Grande, dos Melos e Morões. Todos os alvarás de Pocidetes, as firmas reconhecidas com o sangue dos guerreiros, nas folhas dos livros amarelos, de suor e lágrimas, lacres de barro das botas bandeirantes, vinhetas de pólvora nos papiros do Nilo, calandas à mão, documentos de Holanda e Florença e Veneza e cartórios bizantinos, suas marcas e contramarcas d'água, no papel à contraluz, filigranas de lírios e tiaras e monogramas de pontífices. Alguém terá visto o testamento de Adão? Papirólogo dos concílios e dos papas, 2 ofícios de Diônisos,
Manuel e Afonso, o sábio criptógrafo, 2 reis de Castela e Portugal e Algarve. Eu vi, Siri e decifrei, com todos os seus timbres e sinetes, os galhos das assinaturas em fronde e os meridianos da partilha legítima, Castela e Portugal, suas linhas e padrões, mercê da mão de sal dos marinheiros, do pé de pedra dos padrões, 2 remos dos rios e do copo da espada e do arcabuz de pederneira e a pontaria dos bandeirantes, oficial dos negócios de chancelaria e doutor de Sião, nos ofícios de Sagres e Sevilha, onde eram sancionados os papéis, rastreador de caravelas no oceano, rastreador de entradas e bandeiras pelos pântanos, vales, rios, serras e sertões. Medi as terras, agrimensor do mar, risquei a superfície das águas e escrivão pela graça de Deus. No Deuteronômio deste canto lavro e deposito, e traslado a escritura de posse e possessão. E aqui, em nome do Padre e do Filho, vai começar o reino do Espírito Santo. Testemunhas assinam, os vivos que virão, e os mortos que tombaram a ferro frio, a frecha, a chumbo, a febre e a fome, por estas águas, estas terras nossas, e jazem desde séculos, estatelados no chão, as pupilas queimadas ao fogo das estrelas, nossas 5 estrelas. Estas são as testemunhas, as da terra, as minhas, ao som de cítaras, trombetas, sinos de bronze e salvas de morteiros. Copio a certidão das atas e dações. Vi o inventário de Adão e Eva, o instrumento de procuração, no livro dos números. Pedro, homem do mar, testamenteiro e primeiro pontífice, subestabelece aos sucessores de Alexandre a Pacelli e de Pacelli ao Ostila e aos que vierem. De público e raso de meu punho e letra, e firma depositada no cartório do coronel Né Guilhermino e no batistério do padre José de Lima, matriz da Conceição, e Poeira, Ceará, onde sou nascido de sangue português, de pais cristãos, assino e dou fé. No princípio era o oceano dos desejos, depois a terra desejada a desejar os desejosos. Os 4 bandeirantes de Martim Afonso, os primeiros, caminharam 100 léguas e voltaram. No mesmo ano, os bandeirantes de Pero Leite, com seus paulistas e o língua, um Francisco de Chaves, bacharel, natural de Chaves, bandas de Vila Real, e não voltaram. Eram 80, os índios os comeram todos, com mandioca assada, e danças e alaridos nos campos de Curitiba. Anos depois, 1553, o padre Espicuelta Navarro falava as línguas de todas as tribos, meteu na cabeça do castelhano Francisco Brusa de Espinosa, curtido no Peru e conhecedor da língua geral, e saíram os 2 de Porto Seguro com seus baianos, financiados pelo feitor mor da capitânia. Andaram rios e brenhas, em mulas, alpercatas de sola, botas de cano, montarias de pau de balsa, por 350 léguas, contadas pelo bandeirante de Batina. Escaparam dos índios ferozes, correram o Jequitinhonha, o Rio das Velhas, cabeceiras do Rio Pardo e o São Mateus, deram no São Francisco, entre a Bahia, Dantas poeta e o teu país das Gerais, adormecido ainda nas coxias de ouro das catas virgens. Pois era longe o ouro, longe o Brasil naquele tempo, e ainda hoje, tenente, às vezes o Brasil é longe e todos são bandeirantes. Pero Lopes, João Batista das Bandeiras, desceu os rios do sul, ouviu as histórias de prodígios do bacharel de Chaves e Pero Coelho, em busca de ouro, trazia cocos secos do Cabo Verde e plantou os primeiros coqueiros da terra, na Serra dos Cocos, e por ali fundou nas Ipueiras a primeira aldeia da Ibiapaba, sítios de Ararendá,
terras todas depois de engenhos de melos e morões, onde Atanagildo criava cabras para o leite e o queijo, e onde moeram cana para cachaça e rapadura, Manuel de Barros, Raimundo, Mozinho Timorão, o coronel Laureano, em suas macambiras, Isuza e o major Boreta Mourão, e o coronel Alexandre da Silva Mourão V, o quinto de seu nome em sua raça, e Pero por ali conheceu as amarguras de Martim Soares Moreno, bandeirante Orfeu, no Ceará Grande, entre as doçuras do rosto dessa Iracema da lenda, a Virgem dos Lábios de Mel, seu talhe de palmeira, na Campina. Caçavam ouro, esmeraldas, diamantes, os capitães das vilas caçavam índios, os capitães do mato caçavam negros e quilombos, os missionários caçavam almas, os índios caçavam mulheres brancas para a luxúria de suas redes, e homens brancos para a orgia de seus assados de carne de gente, e todos caçavam o Brasil. Caçar era a coisa dos bandeirantes, e a coisa nostra, a coisa de seus herdeiros, e assim vivemos, na caça de todos os dias, e o Brasil é cada vez maior e cada vez mais longe, e nunca terminamos de achar o Brasil, e muitos morrem na caça desta glória, e somos todos marqueses das minas de prata, capitães gerais das lavras de ouro, das grutas de diamantes, e é cada um de nós governador da esmeralda que habitamos, pois naveguei a esmeralda, Fernão, contra vento, contra monção, contra maré, contra razão, e assim eu, poeta, moro na esmeralda. E um dia será o dia do achamento, Veni Sancti Spiritu et renova bisfati in terrae, e seremos a coroa de teu império, e a face da terra será renovada pelas bandeiras de teus bandeirantes. Obra do mar ao longo da ribeira atlântica. O mar fez o Brasil. Obra dos homens é o coração da terra. Os rios, os sertões, a cordilheira, os pântanos e o pampa. E os homens são obra do delírio do príncipe esperado. Maravilha, Luís, maravilha fatal daquela idade. De Sebastião, somos nascidos e Sebastião nasceu de nós. Dessa saudade de um mundo novo, de um império novo, saudade do heroísmo e da glória e da aventura de Manuel, o venturoso, descobridor da aurora e dos povos da aurora. Vicente, da alegria feroz, nos corpos de ouro dos homens nus e das mulheres nuas, guerreiros de cocares altos e fêmeas e goiabas vermelhas talhadas para os olhos, dos segréis do mar, segréis das caravelas sem medo e das raparigas sem pecado. Aqui aprendeu a Europa e Portugal ensinou a Europa a violência genesíaca do amor, a volúpia de gerar um povo, e a colônia primogênita do mundo nascia, como nasce toda criatura, em seu banho de sangue. Vinham de longe, vinham dos séculos os sabedores dos tálamos de Ásias, Áfricas e Açores e Madeiras, achadores de ilhas afortunadas, das Guinés, das minas dos Baçães e Calicutes das Índias, nem batavos, nem francos, nem britânicos, nem hispânicos possuíam esse saber de experiências, feito o gesto de amansar a história, o seio, o ventre, conceber império e raça, herdado de troianos e de gregos, etruscos e romanos. Não são aqui, poeta, batalhas de amor, campos de plumas, nossos campos nas batalhas de amor, de nossas raças, foram campos de lanças e de flechas, a natureza, sua selva selvagem. Diônisos desafia a polidez, Apolo dessas liras de prata, essas violas de ouro nas arcadas dos templos, sob os rios do Tejo e do Mondego. Se o amor servir de guia, terás êxito, disse a Teseu o oráculo de Delfos, e vencer os querubins de roupeta negra, os nóbregas e anchietas, os piagas do amor, poeta, e foram se trocando os ritos canibais pelos ritos das redes concubinas, e o ritmo das flechas disparadas, pelo ritmo do meneio dos machos e das fêmeas, entre a cintura e as ancas.
Conta o cronista. Do primeiro encontro, não perdoam a grande nem a pequeno, para o que vão apercebidos de um espaus, a afeição de arroxos, com uma quina por uma ponta, com o que da primeira pancada que dão na cabeça, do contrário lhe a fazem em pedaços. E há alguns destes bárbaros tão carniceiros, que cortam aos vencidos, depois de mortos, suas naturas, assim aos machos como às fêmeas, as quais levam para dar às suas mulheres, que as guardam depois de mirradas no fogo, para nas suas festas as darem a comer aos maridos por relíquias. Os contrários que os tupinambás cativam na guerra, ou de qualquer outra maneira, trazem cordas de algodão grosso, que para isso tem mui loção, a que chamam mussuranas, as quais são tecidas como os cabos dos cabreços de África, e com elas os atam pela cinta e pelo pescoço, onde lhes dão muito bem de comer, e cada um, por mulher, a mais formosa moça, e lhes fazem bom tratamento, até que engordam, e estão estes cativos para se poderem comer, e se a moça emprenha do que está preso, como acontece muitas vezes, como pare, cria criança até a idade em que se pode comer, que oferece para isso ao parente mais chegado, que lhe agradece muito, o qual lhe quebra a cabeça em terreiro, e como a criança é morta, a comem assada com grande festa, e a mãe é a primeira que come desta carne, o que tem por grande honra. Volta o mestre de capela. As aldeias cresciam, e as moendas gemiam nos engenhos de cana, e eram nas várzeas cachos de alfenim e almanjarras gemedoras, o fervor dos tachos de mel, a alegria das bolandeiras, o cheiro do mel de furo e o cheiro da bagaceira queimada. Uma noite os montadores ouvem o alarido dos índios, a fumaça ondula ao som dos maracais, e a terra estremece ao trom dos tambores na alegria da guerra. Acorrem os padres, as velhas aprestam-se à roda da fogueira, e à roda da dança dos cateretês e maracatus, para trinchar e assar o corpo do prisioneiro Aimoré. Os padres arrebatam o cadáver gordo, para dar-lhe sepultura em nome do direito de Deus e dos homens. Foi a primeira declaração de guerra. Comer carne humana era a lei suprema do gentil. O cacique Cunhambebe mergulhava em tristeza e fúria, no dia em que lhe faltava a coxa de um homem, ou a perna de mulher para comer. Amigos de carne humana, se lhes não acha nunca escravo dos contrários que cativam, porque a todos matam e comem, e quando as fêmeas emprenham dos contrários, em parindo-lhe comem logo a criança, aqui também chamam Cunhã-embira, e a mesma mãe ajuda logo a comer o filho que pariu. Eram bravos e rudes e implacáveis, são senhores dos matos selvagens, muito encorpados, pela continuação e costume de andarem pelos matos bravos. Têm os couros muito rijos e açoitam os meninos em pequenos, com escardos, para se acostumarem a andar pelos matos bravos. Vivem da rapina e pela ponta da flecha, e aos brancos não dão senão de salto. Usam de uns arcos muito grandes, trazem os paus feitiços muito grossos, para que chegando logo quebrem as cabeças. Quando vem a peleja, estão escondidos debaixo de folhas, e não há poder no mundo que os possa vencer. São muito covardes em campo, são cruéis como leões. Quando tomam algum contrário, cortam-lhes a carne com uma cana de que fazem as flechas. E os esfolam, não lhes deixam mais que ossos e as tripas. Se toma alguma criança e os perseguem, para que lhe a não tomem viva, lhe dão com a cabeça em um pau, desentranham as mulheres prenhas, para lhes comerem os filhos assados. Conta Fernão Cardim. Muito desumanos e cruéis, não se movem a nenhuma piedade, vivem como brutos animais, sem ordem nem conceito de homens, muito desonestos e dados à sensualidade, e entregam-se aos vícios como se neles não houvesse razão de humanos. Todos comem carne humana e têm-na pela melhor iguaria de quantas pode haver. Da Crônica de Gandavo. Volta o mestre de capela.
vinham do ludus e do mitos, e na inocência deles eram lúdicos e míticos em suas selvas e em seus rios, e a vida mágica está para lá das leis. Entre faunos e dríades, demiurgos silenos, foi inventada pelos deuses dos bosques, e a lei é uma invenção dos homens. O escrivão da armada entendia, eles são inclinados a dar glória a Deus, e o padre Nóbrega os achava feitos para a beleza dos anjos, e eles cantavam hinos à Virgem Maria, com Anchieta, e Pero Lopes chegava à ribeira do Rio de Janeiro, e escrevia no diário, a gente deste rio é como a da Baía de Todos os Santos, senão quando é mais gentil gente. E os gentis homens das tábuas, e os gentis homens do mar, faziam a guerra e a paz, e faziam filhos no ventre branco das moças do mar, no ventre de ouro das moças das tribos. E o cacique Raízes se batizava e tomava o nome de Martim Afonso, e a genealogia da nobreza paulista e a genealogia anônima do povo se fundam em São Vicente, com raízes em condados de Portugal e tabas de tupis, raízes no cais do porto de Lisboa, nos lavradores do Minho, e ali brota o plantel dos bandeirantes de Piratininga, a raça do país de São Paulo. Não matem os índios, nem escravizem os filhos da floresta, diziam os regimentos do rei. Eles nos matam, mas são nossos irmãos, bradavam Nóbrega e Anchieta, e começava a aventura de amansar o gentil, e eles entraram a povoar as aldeias e sentar praça nas bandeiras, e seus meninos aprendiam a ler e a cantar nas escolas dos padres, e os jesuítas os ensinaram em sua própria língua, e escreveram gramáticas de tupi em alfabeto latino, e poemas e peças de teatro, e recolheram a mitologia deles, e escreveram suas histórias e suas fábulas, e salvaram o que resta de sua fala sonora e da memória de suas lendas. Nas matas e nos brejos, quantos morreram? Onde estão os milhões de índios desta terra? Perguntava o padre Antônio Vieira. E onde estão os donatários, as capitâneas, os cabedais, os padres, os que traziam a Europa e a fé, e quando escapavam com vida, tinham toda a fazenda gastada e a saúde arruinada? Onde está Pero de Góis, da Paraíba do Sul, onde acabaram tantos índios e brancos, santos criminosos mártires, guerreiros da Ásia, degredados réus do reino, delinquentes, canibais de beiço furado? Onde está o olho arrancado de Jerônimo de Albuquerque? Onde estão os marinheiros de garbo, os que saltavam das naus com elmo e peitoral e pelota de combate? Do barro deles, da esperança de seus olhos, norte, sul e leste, oeste, partiram as bandeiras. Plantado o engenho, por guardá-lo do Aimoré, do Goitacás, do Tupinambá, o lavrador se faz guerreiro. O índio bárbaro destruía de noite o que o fundador construía durante o dia. E então, na Idade Média do Brasil, por carta de barão, dava o rei aos cavaleiros o título de senhor de engenho, e o senhor de engenho sustentava 4/3 de espingardas, 20 espadas, 10 lanças e 20 gibões de armas. Cada morador devia possuir uma arma, lança, espada ou arcabuz, e cada homem de lavoura era um soldado, e cada um descia da nau para construir sua fortaleza com o tronco das árvores abatidas. O Tupinambá espreitava a praça e aguçava as flechas, e a cidade crescia, e Salvador era a nova Goa no Atlântico, e seu bispo de báculo e mita abençoava na igreja de 3 naves os índios ajoelhados, e os colonos honravam as casas com alfaias de ouro e baixelas de ouro e prata. Na corte da Inglaterra, os reis comiam com as mãos. Meus avós almoçavam com talheres de ouro e prata lavrada, na casa grande do engenho, entre figueiras, laranjeiras, videiras, romanzeiras, limoeiros, gengibres e São Tomé para o tempero, e a gengibirra,
e arroz de Cabo Verde e coqueiros da Índia, e tocadores de viola serena e flauta doce. Distribuíram quiões de terras e sítios para situar colonos e índios. Tomé de Souza era governador-geral e não quis receber terra nenhuma para si. E era ordem do rei: com os gentios que houver, assentareis paz e terras, e trabalhareis porque se conserve e se sustente, e nas terras que habitam possam seguramente estar. A terra dava para todos, e eram crônica de Gabriel, muitos moradores ricos de fazendas de raiz, peças de prata e ouro, e aieses de cavalos e alfaias de casa. Muitos homens têm 2 e 3 mil cruzados em joias de ouro e prata lavrada. Os senhores de engenho, conta Fernão Cardim, andam como condes, tratam suas pessoas com muita honra. Muitos cavalos, criados e escravos, e com vestidos demasiados. As mulheres não vestem senão seda. Tomé de Souza estendeu à colônia a ordenação das sedas. A ostentação estava proibida na corte. Meu antepassado, Antônio Mourão, mestre de armas, amava as espadas longas e as roupas de seda, e por usá-las sem licença, foi preso por 3 vezes e precisou de indulto do rei. E assim a lei austera modulava a figura do país, de aquém e de além-mar, e o povo de degredados e aventureiros. Era também empresa de soldados e estadistas e virtudes varonis. Jerônimo de Albuquerque Melo, os Cavalcante e a estirpe deles agraciavam a nova Lusitânia do país do Nordeste, e numa academia de Olinda, seus filhos e agregados aprendiam. Conta Gabriel. Toda a polícia, polidez da polis, bons modos de falar, honrados termos de cortesia, saber bem negociar. E na casa grande dos engenhos de minha gente, agasalhavam-se os hóspedes em leitos de damasco carmesim, franjado de ouro entre colchos da Índia, e o marfim, e o ébano, e o ouro e a prata, lavrada e por lavrar. Chegavam em pinhas e em postas nos caravelões de negócios, e crescia o luxo nas despensas e nas prateleiras de cedro, canela do Ceilão, cravo de Moluco, noz moscada da Banda, almíscar, benjoim, porcelana da China, roupas e anil de cambaia e bengala, e pedrarias de Balaguate e Bisnaga. E viajante de Castela, conta Gabriel, bem vividos na corte de Madrid se espantam, nela não se traja melhor do que no Brasil, os senhores de engenho, suas mulheres e filhas, e na horta do colégio da companhia erguiam-se parreirais assentes em pilares, e romanzeiras e laranjais, e os maracujás da terra. Mesmo com imposto de 1.400 réis por pipa, chegava-se a beber 10 mil cruzados de vinho num ano, em banquete dos festins de engenho. Nem o luxo amolecia o punho, ou toldava a honra dos filhos da raça de Duarte, o velho e Dona Brites, Jorge de Albuquerque e Duarte, o moço, os primeiros fidalgos cavaleiros nascidos no Brasil, a bordo de uma nau, e de uma espada correm a matar mouros e morrer de mouros, em Alcácer Quibir, Antônio, ao lado de seu rei. Sebastião, pré-claro e excelente, assim a chamam, trouxe Dona Brites ao país do Nordeste, o fulgor de sua graça castelã, e ela fidalga do Passo da Ribeira, deu aos filhos, os primeiros soldados do Brasil, a lutarem no além-mar, lavada pelo sangue em terras de infiéis, as heranças da honra. E eles repetiram em vida e nome a nobreza e a sabedoria dos fundadores Duarte e Jerônimo, e de seus bagos venho. E as bandeiras entram nos sertões, tecidas pela mão das mulheres de Piratininga, e é de Dona Ana Pimentel, viúva de Martim Afonso, alvará que revoga a proibição do acesso de europeus ao sertão, alvará da aventura e toque da alvorada bandeirante. Eu, poeta, vim para cantar a bravura dos machos e a graça das mulheres na madrugada do país. E norte, sul e leste, oeste, pelas chãs, pelo mato, pelos rios,
Os bandeirantes entram, queimam o miolo das árvores roliças e descem as correntes nas canoas de Angique e Jatobá. E navegam os rios, e navegam a selva. Navegar o sertão é navegar o mar. Levam a bússola e os olhos para ler a rota nas estrelas do céu, e a partida repete a cerimônia das partidas de monção das caravelas. Ouvem todos a missa solene, levam um padre na bandeira e casa por casa se despedem na vila, em trabalho de lágrimas. Não sabem aonde vão, sabem que ao ouro, ao diamante, às esmeraldas, a caça ao bugre, a flecha da morte, a onça, a caninana, e não sabem se voltam, quando voltam, e sabem que terão um padre para a ajuda da hora de morrer. Indo o caminho da guerra, e sendo mortal, e não sabe o que Deus nosso Senhor de mim fará. Assim começa o testamento dos Raposo Tavares, dos Fernão Dias, e todos se confessam e comungam no dia de partir. Assolavam o deserto por centenas de léguas. Eram homens, mulheres, padres e crianças, e os magotes de índios. Os caminhos eram a trilha das onças e a corrente dos rios. Um saco nas costas, no alforje o polvorinho e a pólvora, o sal, as balas, o chumbo, as caçarolas, a espingarda no ombro, no rosto, a brenha das barbas, e no fulgor dos olhos a miragem do ouro e das pedras verdes. Dias, meses, anos, às vezes não voltavam mais, ou voltavam cheios de filhos paridos, ao Deus dará das noites do sertão. Iam do Tietê à Santa Cruz de la Sierra, do Mar Atlântico à Cordilheira dos Andes, e todas as manhãs ouviam missa no acampamento errante, e só a Deus prestavam contas do sangue derramado do espanhol e do gentil, e dos milhares de índios preados nas reduções dos padres. Sob os escombros das Tordesilhas, crescia a pátria, e norte e sul, e oriente e poente. O Tietê era o rio sagrado das partidas, rumo ao Paraná, Cuiabá, São Pedro do Rio Grande, Paraguai, e de uma feita trouxe Raposo Tavares 3.000 índios. A metade morreu no caminho de volta, e as cruzes da estrada lembram os mortos e indicam a rota às bandeiras vindouras. O nome do bandeirante Antônio Raposo Tavares mergulha na lenda, mas a história é seu chão. Brotam de suas botas a geografia de 8,5 milhões de quilômetros quadrados, semeado de roças e arraiais, fundados a ferro e fogo, entre missas e ladainhas. E um dia rasgou os campos de Vacaria, subiu o rio Paraguai, o Tibage, o Paranapanema e o Paraná, varou os sertões, escalou os Andes antes de San Martín, atravessou o Peru, entrou nas ondas do Pacífico e a água salgada e a espuma pelos joelhos, desembainhou a espada e jurou avassalar por seu rei a terra e o mar. Subiu ao Amazonas, navegando em xangadas à mercê das correntes, e os povoados do Gurupi assombrados o aclamaram herói das lendas. Foram 200 combates com os espanhóis, 300 com as tribos. A marcha durou anos, e era de bronze o couro de seu rosto, na prata dos cabelos, na pedra rachada dos calcanhares, e ao tornar era um fantasma das selvas e das águas, e os seus não reconheceram mais em Piratininga a figura antiga, agora chanfrada a sangue e tempo e sol e nós e cascos e glória. Voltou e a rocha e a brenha de sua cabeça, sobre as omoplatas encoradas, caminhou de novo rumo ao sertão e à lenda, seu butim. E assim se repetiam, uns aos outros, Matias Cardoso de Almeida, Domingos Jorge Velho e Pascoal Leme, e Francisco Pedroso Xavier, e Lourenço Castanho Taques, e André Zunig e Antônio Gonçalves, Antônio do Prado e Dias Adorno e Campos Bicudo. O catálogo de seus nomes escande a estrofe dos nomes dos lugares e das vilas sonoras: Araritaguaba, Taubaté, Pinamonhangaba, Guaratinguetá, até os rios verdes de Goiás, e os cuiabás de ouro, e o ouro e o verde lampejam nas pupilas,
e os cataguases das catas mágicas anunciam aos 200 anos da aventura brasileira. 2 séculos de São Paulo e Grão-Pará, Pernambuco, Bahia e Maranhão, e a aurora acende a estrela d'alva da constelação das Minas. Josés, a última estrela da galáxia nossa, a estrela nova, Dantas, de teu país das Gerais, das nossas Minas Gerais, a terra prometida ao heroísmo, ao sonho, às armas, ao suor, de 1.000 milhões de arrobas de pau de tinta, de 1.000 milhões de arrobas de açúcar do país do Nordeste, do país de São Paulo, a 100.000 conquistadores e bandeirantes mortos, bandeirantes de Piratininga, Bahia, Pará e Pernambuco, e quantos índios imolados. E ao sacrilégio contra os negros, e a história secular dos pioneiros e das naus quebradas nas batalhas de belgas e franceses, e aos heróis trucidados e comidos pelos índios, às fortalezas, aos colégios, às igrejas belas de Olinda e Salvador, a Anábase e a Catábase dos Albuquerques, Martim Afonso, Tomé de Souza, Caramurus, Tibiriçais, Bartolomeus Buenos, Pero Lopes, Pero Coelho, nos flagelos do sertão. E as Minas, nossas Minas Gerais, foram geradas em trabalho de sangue, e dor, e bravura e esperança. Dos mais antigos, os que chegamos primeiro à beleza do perigo e da aventura, e inauguramos o Brasil e sua história, no país do Nordeste, no Grão-Pará, na Bahia de Todos os Santos, em São Vicente, Piratininga e São Sebastião do Rio de Janeiro. No teu rastro, patamar dos ecos e das vozes, Juvencio, vindas do oeste, Sebastião. Nossas Minas Gerais, o ouro, o compasso, a régua, a regra, hipotenusa a elipse, da geometria real, do velho sonho, 2 fazedores de pátria. Meu 8º avô, trisavô de Antônio, general de Infantes, o bandeirante cearense das bandeiras de Pernambuco, Benedito Francisco, consal das Salinas da Costa, mandou salgar as carnes, e inventou as salgas no Aracati, e inventou a carne do Ceará, carne de vento, carne de sol, também carne de lua, as mantas nos varais à noite, e inventou a paçoca de farinha de pau, pisada no pilão, e ensinou os bandeirantes do norte e do sul a encherem alforjes de sola de boi, com a conserva da comida, para os viventes das bandeiras nos ermos. Benedito Francisco Ferreira Pedrosa, tronco de Melos e Mourões, filho de Cosma de Albuquerque e Antônio Cavalcante, marido de Catarina, a filha mais velha de Jerônimo de Albuquerque. Avançou pelo sudeste do Ceará e destruiu as aldeias ferozes do Jucai, Carateús e Cariris do Brejo Grande. Pedro Teixeira, capitão dos terços de Jerônimo de Albuquerque, bandeirante do Grão-Pará, sertanejou a Amazônia, subiu do Maranhão, ajuntou bandeira em Cametá e se largou no outubro dos 600 a proeza de fazer de torna volta a viagem de Orellana. 1000 homens entre índios e brancos, em 45 canoas, subiu o Rei dos Rios, passou do Amazonas ao Paiamino e ao Napo, chegou a Quito, varou o Equador até a Barra do Aguarico, fronteira do Peru, e em nome do rei, tomou posse de todas as terras, do Pacífico ao Atlântico. Viajou mais de 2 anos, uma rota mais longa que a navegação de Vasco da Gama às Índias. Capitão Mor, do Grão-Pará, sertanejou até a morte, descobrindo rios, amansando o gentil e sonhando fronteiras. O mito gera a lenda gera o herói, e só o herói pode gerar a história, e a história é fruto e flor da lenda. A lenda está no coração da história, e os bandeirantes de Piratininga deram seu sangue ao coração da lenda. E era uma vez Bartolomeu Bueno, na bacia de prata incendiava os rios. Era um deus e um demônio, um anhanguera. E era uma vez um troço de bandeira, pelos índios frecheiros destroçado. Recuaram da guerra, todos eles, do inferno do capão da traição.
E toda a vila, as filhas e as mulheres, lhes fecharam as portas de seus lares. E o pundonor os fez voltar à luta, e assim fundiu-se a raça dos paulistas, do orgulho das mulheres e da honra dos que querem a honra, mais que a vida. E era uma vez, e era uma vez, e era uma vez. 6 Marias de Castela, Rios do Sul, país do Rio Grande de São Pedro, por onde os bandeirantes acuaram, predaram a indiada dos jesuítas, empurraram as lindes, acostumaram a terra da fronteira ao estrondo do arcabuz, à espada degoladora, ao fulgor das lanças, ao tropel das tropas, ao ferro, ao fogo, aos relhos, aos cutelos. E nessa forja forjaram os varões do Rio Grande, antigos sabedores do sangue, na alegria das peleias. Peleias dos cavaleiros que jogam limpo o jogo da vida e o jogo da morte, e tanto choram a vida como riem a morte, no assombro de seus pampas, em seus galpões de erva e cuia, e arreios de orgulho, e harmônicas de festa, e chinas dançadeiras. Na geometria do país da fronteira, desde até astrágalo da carta geográfica, ao mesmo tempo, vértice do triângulo escaleno no mapa de Piri Reis, onde o Brasil acaba, onde o Brasil começa, onde teus avós são todos, Carlos, todos, Paulo, margraves, marqueses das marcas da terra. Vieram da Bahia, de Pernambuco, os Melo Falcão, falcões de minha raça, e sobretudo gerifaltes de Piratininga, Cachoeira, Tronqueira, Chapada Diamantina, o Arraial do Borba, Roça dos Carvalhos no Paraíba, partia Vasco Caldas do Paraguaçu ao norte e Brás Cubas do litoral paulista para o mesmo encontro, às cabeceiras do São Francisco, de onde escrevia as epístolas Dantas desde então, e era ensina Plínio o Velho, de São Bento do Sapucaí, de onde também Miguel, o rio da unidade dos povos de Brasis. Nas ribeiras dele, afro e ameríndios, as bandeiras nativas altas já, no pendão da bandeira nossa, 2 capitães do rei de Portugal, embandeiravam capelas e fortins de taipa, Vigia do Pará, atalaias das Alagoas, Sergipe, Bahia e Pernambuco e as Minas. O Marquês das Minas não achou as minas de prata, mas as Minas Gerais pariam ouro por todas as vulvas. Catas pretas, catas altas, velhas catas, novas catas boas. Ouro branco, ouro preto, ouro fino, ouro velho, ouro novo, ouro bom, ouro mesmo. E havia lugares podres de ouro, e o arraial se chamava Ouro Podre, e o ouro deu nome às vilas, e às vezes deu quilate às pessoas. E era uma vez o governador-geral Diogo Botelho, o primeiro a sediar o governo em Pernambuco. Ao chegar, mandou tirar o pelourinho da frente do palácio, seu primeiro decreto, lembrando-se já estivera uma vez ao pé de outro, por sequaz de Dom Antônio, prior do Crato, e foi com ele que vieram Pedro Teixeira, o da Amazônia, e Martim Soares Moreno, do Ceará, e foi ele que os mandou navegarem as terras, em procurar por terra o que por mar não alcançavam, e ordenou a criação de 3 doutrinas de potiguares na Paraíba do Norte, e as entradas do Rio Grande do Norte, de onde pioneiros das bandeiras deixaram o forte dos Reis Magos rumo ao Jaguaribe, e ali perdidos náufragos dos chãos tórridos. Eram uns poucos estropiados, doentes, famintos, o sol e a areia ardente. Dona Tomás em pranto no deserto, sem pegadas de caravanas, dizia: é o Saará, e era o Ceará, por onde navegaram da terra para o mar, e chegaram aos campos maiores do Piauí, às águas do Parnaíba e às águas, as doces e as salgadas do país do Maranhão, com seus matos emaranhados, onde Deus é grande, mas o mato é maior. E era uma vez, e todas as veredas eram o labirinto dos caminhos para as minas de ouro. E era uma vez Fernão Dias Paz, dito Paz Leme,
conviva de todas as léguas, e conviva do sonho, fundou os espaços e os tempos. 40 e tantos anos navegou o sertão e serra, e rios, lagos, vales, amestrador de bugres. A esmeralda encandeou seus olhos, e os pés de botas altas pisavam o chão de ouro e prata, e a miragem das grotas ao fulgor das pedras verdes, à labareda dos rubis e ao relâmpago dos diamantes. Ao sonho imolado, imolador do sonho, o filho pendurado na aroeira do campo, balançava ao vento sua última bandeira, no estrangulado coração, nas fronteiras de febre do país das pedras verdes. Foices do mar, as ondas degolaram os navegantes. As embiras do cerrado enforcaram os navegantes do sertão. Esta terra é nossa, Fernão Dias, e nos custou os dobrões, os cruzados de sangue de tua vida, teus ossos, a vida dos pais e filhos. Neste país, atrás dos ombros de um vivo está sempre a cabeça do morto. No moirão de Braúna, das porteiras assombradas, conheceu o caminho das cruzes de beira-estrada, onde os mortos jaziam, os mortos da bandeira de Raposo Tavares. No rastro desses mortos andou Pampas e Serras, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, e as terras cisplatinas do Uruguai, dos altos de Apucarana. Contemplou as nações e trouxe à nação dos paulistas milhares de viventes, das nações guaianazes e de outras nações, e subiu e desceu o Tietê e os outros rios na montaria de cedro, das canoas e de palha e barro, foi montando as aldeias e montando o Brasil. E os Manuel Preto, e os Prados, e os Pires e o Borba Gato, toda a genealogia das bandeiras se cruzou em seus caminhos de chães de terra e de correntes de água, e da planta de seus pés brotaram e cresceram todos os arraiais do novo país das Minas, e este é seu testamento. Deixo abertas cavas de esmeraldas, no mesmo morro donde as levou Marcos de Azevedo, já defunto, e construiu igrejas, e ergueu o mosteiro dos Padres Bentos, e sustentou de seu bolso os padres das paróquias e o colégio da Vila de São Paulo, e o rei o nomeou governador das Esmeraldas. As pedras nunca achadas, não importa, elas virão um dia nos baús de ouro do rei encoberto. Sebastião Fernão, Fernão Sebastião um dia, Sebastião Fernão Dias Paz Leme. E cumpriam suas ordens, e seu corpo, digo, os ossos foram sepultados, entre Misereres e Dias Irais, sob as lajes do mosteiro de São Bento, em São Paulo. E ainda hoje os monges, no cantochão do ofício de matinas, veem sob a laje o fogo fato, o fogo verde da esmeralda, de seus ossos coruscar na pedra. Marquês do leste-oeste de meridiões e setentriões. Fernão Dias celebrou a monção das bandeiras baianas, e os Dias Dávila, os Garcia Dávila levaram os brasões da Casa da Torre às Mesopotâmias do Norte. Marcharam a mais longa marcha da conquista com os bandeirantes do Nordeste. Bateram os sertões oblíquos e os pauís das ribeiras do São Francisco ao Parnaíba, o Sudoeste, o Carinhanha, o Mearim, o Itapicuru. Reduziram os índios gurguéias no Pajeú, aparelharam pastos e currais de Pajeú das Flores, atroparam Domingo Sertão e os landins de cabelo ruivo, não em busca de esmeraldas e ouro, em busca dos pastos bons de pastos bons, em busca do campo maior de campo maior, para povoar as terras de gado reiuno, as cabras crioulas de Coriolano e Atanagildo, as ovelhas peladas de Morada Nova, éguas baias, jumentos, bois e vacas pé duro, dos Inhamuns de Donana Mourão e outros morões, pelas bandas de Oeiras, Piauí, condados do Coronel Domingos Mourão. Correram lagoas das Alagoas, Mundaús em flor de Luiz Oiticica, rios de Sergipe, Rio Grande do Norte e Paraíba do Norte. Sua bandeira do setentrião enfrentou as confederações selvagens, abriu caminhos e criou boiadas e engenhos de rapadura e cachaça. Floresta dos Leões, floresta do navio, marcou as linhas das chapadas.
Diamantina, Araripe, Pernambuco e Ceará. Povoou os tabuleiros de Beirões, mamelucos, mulas, ruanas, burros tostados e garrotes chucros, limpou os matos do Maranhão e fundou o Piauí da terra para o mar. Os bandeirantes ensinaram tudo, nominaram os rios e as montanhas, e nas janelas velhas das casas velhas, nas cidades velhas, lambidas pelo rio das velhas, Carlos, com seus velhos olhos de Sabará, as velhas olham no chão de pedra de seus rastros, a memória do princípio das coisas. Guerreiros, patriarcas, peregrinos, missionários também, juntaram e regeram a tribo do Brasil, a tribo nossa, e será para sempre cada Anhanguera, cada Antônio Dias de Ouro Preto, cada Borba Gato, cada Fernão, cada Raposo Tavares, Cacique Morubixaba, Pajé e Capitão Mor, desta aldeia de palha e pedra, capitânia geral do sonho antigo. Em suas mãos o ventre da terra pariu as cidades, e o ventre das mulheres de todas as raças pariu a raça dos machos e das fêmeas do país, a tribo que te clama e aclama. Sebastião, Sebastião.